Chef Estado Mayor General FFDTL, Tenente General Lere Anang Timur, seluruh veteranus resistensi sirnya naran, hodi kandidata an ba Presidente Republika tinang riun rua runu rusin rua, to riun rua runu rusin hitu, maskin ya ema fretelin. Chef Estado Mayor General Valentil Forza Defesa Timor Leste Tenente General Lere Anang Timur deklara idane ba jornalista sira iha kuartel Fatuha da Dili sexta-feira loron ruan uluresin walu fulan janeiro tinan rihun rua ruan uluresin rua hafuin seminario ho tema lideransa militar kredibel no kompetente. Niamos informa reunião Conselho Superior Defesa no Segurança quinta-feira semana né atu fodet conselho Laos atu decide aprova carta reforma. Alô, você candidata unia ao lore veteranos resistência tomo ganha nara, mas ao é mais fertil. Né, ou seja, na verdade aprova tamo, ou seja, no Conselho Superior Defesa e Segurança. Né, mas foi conselho de agora maga imba buka tene que tá saiu no jornal da República. Mas que non è la impere generalere a tu candidata amba Presidente Repubblica periodo tinan rihun rua ronu luresin rua to tinan rihun rua ronu luresin itu. La impere ita, perché candidatura nenso, dia 2-3 ma kata maga la. Au la fiarca seu Presidente, nu da unia companheiro, a unia irmão, a tu impere a unia nene la ia. E ma se lucar cauti desconfia. Reportagem da Javiera Televisão Timor Post. Dia tempo outro ano foi o moderador atu bela divisão.